Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Pessoal, é o seguinte, vou trocar cordas desse contrabaixo aqui, tá? Essas cordas que estão aqui não são umas cordas relativamente velhas, tá? Elas são as cordas da Giannini, são basicamente novas, tem um mês de uso. E eu digo que é nova porque deve ser o quê? A terceira ou quarta vez que eu tô tocando, tá? Mas o seguinte, nós do canal, assim como vocês veem aqui no lado aqui, ó, nós temos os nossos patrocinadores, tá? E também um desses patrocinadores, pessoal que enviou uma corda pra gente, o pessoal lá do Estúdio Plus, através do Paulo César, tá? Estúdio Plus, em Bodó, Rio Grande do Norte, ele nos enviou essas cordas aqui, ó. Elixir, tá? Essas Elixir aqui, que todo mundo já sabe, a gente não precisa falar muita coisa, são cordas top, tá? Então ele enviou essas Elixir pra gente, o que nós vamos fazer? Nós vamos trocar, né? Vocês viram aí eu tocar esse groove de contrabaixo aí. Vamos ver como que fica então o mesmo groove aí. Será que a tocada fica melhor? Enfim, tá? Então vamos colocar. Essa aqui é o quê? 0,45, 105, tá? Eu acho que essa aqui que tá aqui é 0,40. Eu acho não, né? Essa aqui que tá no contrabaixo é 0,40. Vamos colocar uma 0,45. Então uma corda um pouquinho mais pesada, tá? Então, vamos lá fazer todo o processo de troca das cordas aí. Depois eu volto com vocês fazendo os mesmos grooves aqui, procurando fazer a mesma coisa. E com essas cordas novas aqui da Elixir, tá? Então, mais uma vez, muito obrigado pessoal lá do Estúdio Plus, Rio Grande do Norte. Vamos lá, a troca das cordas então. Daqui a pouco eu volto, beleza? Bom galera, foi isso aí, então vocês viram a tocada aqui com as cordas novas, realmente assim, claro, elas são um pouco mais pesadas, tá, então para se acostumar, faz tempo que eu não tinha corda 0,45 no contrabaixo, tá, eu geralmente costumo usar 0,40, então mesmo no groove aí vocês viram que eu dei umas picotadas, algumas coisas aí, mas é isso aí, mas os timbres da corda maravilhoso, tá, muito legal, outra coisa mesmo, realmente as cordas são de excelente qualidade, excelente timbre, né, excelente sonoridade, eu indico bastante, tá? Então, são essas cordas aqui, ó, Elixir, beleza? São essas cordas Elixir, lembrando, mais uma vez, foi um patrocínio aí, tá? Do
Estúdio Plus de do Rio Grande do Norte, tá bom? Estúdio Plus do Rio Grande do Norte, através da pessoa do Paulo César, tá? Que cedeu essas cordas pra gente aí. Lembrando que o pessoal lá trabalha com áudio, produção musical, enfim, toda a produção musical completa, mixagem e masterização, tá? Também. Vou deixar o link do Estúdio Plus na descrição desse vídeo pra vocês darem uma acessada lá, tá? Esse aí é um dos patrocinadores aí, uma das pessoas que apoia o canal e apoia o nosso trabalho, tá bom, galera? Um abraço pra todos vocês e, claro, lembrando que, tava até me esquecendo, o Paulo César do Estúdio Plus, ele inclusive participa em duas dessas produções Guilima e Amigos, que eu vou deixar aí para vocês no card aí em cima, tá? E na indicação da tela final, o trabalho aí onde ele esteve participando com a gente. Beleza, galera? Um abraço para todos vocês. Até o próximo vídeo.